Pulse. Tá outro aqui em Sim, cima, Pain, vou olha. buscar. Pain, tá um aqui em cima, olha pra aqui, pá. Shedred, mas já matei dois. Outro aqui em cima. Estava um gajo aqui acampado, não acredito. Estava na porta, vou. Eu espero que eles não tenham aqui mais nenhum, é que isso é preocupante. Estou a meter fios eu. Estou a meter fios, não entres. Está aqui um. O Jäger está aqui. Arquivos. Está aqui o Jäger, tipo. O Jäger está fora do objetivo. O Jäger está fora do objetivo, Jesse. Vamos ter que puxar. Aonde, meu? Direto, puxaste boi à toa. Não está aqui ninguém, pô, não, nessa coisinha. À tua direita, Jesse. Oh, meu Deus. Friendly, last operator standing. 4 para 2. Direita, direita. Direito! Direito! Eu já sabia que este estava ali e disseram direita, meu! Então é direita, direita, essa porra é direita! Era uma kill para esse, meu! Oh.